A quaresma é um tempo especial da graça de Deus. Desde os primeiros séculos da igreja, começou-se a preparar a Páscoa. Durante a quaresma, durante 40 dias, recordando que Jesus passou 40 dias no deserto, recordando o número 40, 40 anos do povo, e daí por diante o número simbólico na Sagrada Escritura, a igreja começou a preparar a quaresma, ou a Páscoa, fazendo exercícios quaresmais. Exercitando durante a preparação para a Páscoa, três formas bonitas de viver a religião: oração mais intensa, exercício da caridade e a educação dos próprios sentidos, que nós chamamos de jejum, mortificação, abstinência. Inclusive é bom a gente saber que a quarta-feira de cinzas não existe por causa do carnaval. O nosso mundo hoje ele é secularizado, diversificado, não somos todos cristãos. Mas nós que somos cristãos, queremos fazer o nosso exercício de quaresma. Eu faço uma comparação com algo que as pessoas hoje buscam muito. Você vai para uma academia para malhar, para se exercitar, e isto faz bem para a sua saúde. A igreja tem a sua academia, uma intensa academia que funciona durante a quaresma, convidando as pessoas a viverem a caridade, chamando-as a se exercitarem no controle dos próprios instintos, e é um tempo maior de oração. Esta é a quaresma. Ora, eu sei que muitas pessoas têm o gosto de fazer retiros, nem todos podem fazer. Daí a minha ideia de oferecer um texto com o qual meia hora por dia durante a quaresma você pode fazer uma experiência de retiro. Hoje pela manhã eu já tomei o livro e fui fazer a minha experiência pessoal. Depois que eu escrevo o livro e quando leio de novo, parece que outra pessoa escreveu, porque serve para mim. Então eu já comecei hoje o meu retiro quaresmal usando esse texto. Eu tomo a Sagrada Escritura, a Bíblia tem que sempre acompanhar, e a partir do roteiro eu rezo com a Bíblia, chamada leitura orante da Sagrada Escritura, tão estimulada na igreja em nosso tempo.